Enquanto o Lucas e Jaqueline estavam na casa da árvore, o Cesar Black tava lá embaixo gritando: Obrigado, obrigado! Isso é por você, Lucas! Vamos pra mais um vídeo? Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar o like. O Lucas meio que se irritou com isso. Falou que, cara, olha que cara nojento. É, nojento é pouco. Vamos pra mais um vídeo, cara. Mano, que poderzinho de merda, hein, cara Eu Vou te contar, viu? Poder branco patético. Coisa, a frase que. Isso é foi fico... você, Henrique. É? A gente nem Porque sabe. Porque na semana passada eles, eles acharam que um da gente ia sair. Não, sair, não saíram. Não saíram. Acharam. Ó oh, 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 que, que nojento, cara. Deixa É, cara, deixa eles. Quem ri por último, ri melhor, minha gente. Anotem isso que eu tô dizendo. César Black pode pegar maior rejeição do que o próprio Laranjinha. Há essa possibilidade, cara. Há essa possibilidade. Se a galera se formar direitinho e a Raquel Xerazade ficar de bico calado, a gente consegue. O problema é que a Raquel parece que tá jogando com o Paiol, cara. Não tô entendendo qual é a Raquel, não. Querendo que a marcha fosse saia. Tá doida, Raquel. A gente precisa tirar o Sander. Não inventa, meu Deus do céu. Gente, esqueci de avisar também, né? Não se esqueça da nossa ação do iPhone. Primeiro link da descrição. Corre lá para ver como você pode estar tá garantindo o seu iPhone Pro Max 14 ou 8000 no Pix. Corre, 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 corre. É nós. Fui.